8h46 pelo horário de Brasília. Ah, teremos estreia agora toda sexta-feira aqui é ótimo, né? Aqui na Band News FM, nesse horário, teremos uma coluna nova. Brasil em Retrato. Alô, valeu. Com Renato Meirelles. Que, aliás, até já estreou nessa semana, aqui às 11h25, no Band News Station, com a Carla Bigato, com o Eduardo Barão. Renato Meirelles já está com a gente. Ele é presidente do Instituto de Pesquisa Locomotiva, membro do Conselho de Professores do IBMEC, onde é titular da cadeira de Ciência do Consumo e Opinião Pública. Seja muito bem-vindo aqui a esse horário, viu, Renato? Bom dia para você. Olá, bom dia. Um prazer enorme estar aqui, um prazer ainda maior de fazer parte desse time. Obrigada, viu, Renato, por topar o convite, por embarcar com a gente nessa. O Renato sempre vai trazer nesse horário aqui leituras de pesquisas, recortes, análises, e não só sobre cenários políticos, porque a gente tem uma tendência a achar que pesquisa é necessariamente eleitoral, e claro que não. Sobre cenário econômico, nosso bolso, comportamento do brasileiro, saúde, sexo, vai ter de tudo, então, minha gente. Hoje a gente começa nosso primeiro assunto, Renato, falando sobre a disputa eleitoral, corrida eleitoral para 2022, porque tem pesquisa nova, né? Que recorte você traz, que análise você traz? É a pesquisa do IPEC, né? É a pesquisa do IPEC. O IPEC foi feito assim que, com os profissionais que trabalharam e construíram carreira no Ibope. É um pessoal muito sério, muito, que eu conheço muito bem, liderado aí pela Márcia Cavallari. E eles fizeram algumas perguntas interessantes aí sobre o cenário eleitoral. Todo mundo sabe que é muito cedo ainda para o cenário eleitoral, mas ele mostra uma fotografia, um retrato de como o brasileiro está vendo hoje. E hoje o ex-presidente Lula disputa muito na frente comparado aos outros candidatos, em especial ao atual presidente da República, Jair Bolsonaro. O presidente Lula vem numa trajetória de alta, quando você compara a pesquisa de ontem com a pesquisa de fevereiro, e o presidente Bolsonaro vem numa tendência de baixa, né? O que circulava ontem nas redes sociais é o que seria o crescimento em V, tanto prometido pelo governo, na verdade, foi a abertura da boca do jacaré com o distanciamento maior do presidente Lula comparado com o presidente Bolsonaro. Agora, Renato, estou vendo os números aqui. Lula hoje teria 49% das intenções de voto. Antes de mais nada, bem-vindo. Prazer tê-lo conosco. Muito obrigado. Bolsonaro, 23%. Pela primeira vez, Lula tem mais que o dobro, ou o dobro, das intenções de voto de Bolsonaro. E tem um dado que é mais pernicioso ainda para o atual presidente, que é o seguinte. O IDEC perguntou às pessoas em qual desses candidatos você poderia votar ou vai votar e em qual desses candidatos você não quais ou qual ou quais você não votaria de jeito nenhum, nem que a vaca tossisse. Esses números são bem reveladores. O Lula tem 61% de pessoas que ou vão votar ou podem até votar nele. Esse índice pulou de 50 para 61. E a rejeição do Lula, ou seja, a gente que não vota nele de jeito nenhum, caiu de 44 para 36. Já o Bolsonaro tem 62% de rejeição. 62%. É a maior de todas. E só 33% dizem que eventualmente poderiam votar no atual presidente para a reeleição ou vão votar nele. É um número um pouquinho maior, só 10 pontos maior do que ele tem de intenções de voto. E ele já está nesse índice de pessoas que poderiam votar nele, tecnicamente empatado com o Ciro Gomes, porque o Ciro tem 29. A margem de erro, 2 para cima, 2 para baixo, os dois estão tecnicamente empatados. Dizem, né, Renato, que o que ganha a eleição nesse sistema de primeiro e segundo turnos é uma baixa rejeição. E a rejeição ao presidente está enorme, como nunca esteve antes. Todo o movimento e a estratégia do presidente Bolsonaro, seja na eleição, mas principalmente nos últimos 2 anos governando o país, é uma estratégia de algoritmos, é uma estratégia de rede social. O que significa isso? Significa formar grupos mais homogêneos entre si, né, que pensam muito mais parecidos, são grupos muito mais coesos, e isso aparece na correlação direta que existe entre aprovação, entre o número de pessoas que poderiam votar nele e também entre intenção de voto.
né, que diferente do que poderia voltar. Então ele tem um grupo muito fechado, eu não consigo imaginar uma eleição em que o presidente Bolsonaro não parta pelo menos de 25%. Do outro lado, o lado negativo dessa estratégia, que colocaria qualquer candidato no segundo turno, é não ter uma rejeição enorme com relação aos outros 75%, 70% que afirmam que não votariam nele de jeito nenhum. Hoje, esse número já está em 62%, ou seja, tão forte quanto o voto dele está muito amarrado, é a consolidação da rejeição do presidente Bolsonaro. Tem um negócio interessante, olhando essas pesquisas, é que, na prática, o Bolsonaro só ganha do Lula. O Bolsonaro só ganha se o Lula for para o segundo turno com ele. O Lula só tem chance de ganhar se for contra o Bolsonaro. Então, nós temos dois candidatos mais fortes que só conseguiriam ganhar concorrendo com o outro. Concorrendo com outro. Nesse cenário, a terceira via é impossível, né? Não cabe no total de porcentagem uma terceira via com tanto o Lula quanto o Bolsonaro concorrendo à eleição. No entanto, hoje, o que é uma eleição Bolsonaro, sem ele, seria uma eleição anti-Lula. É o que eu ia perguntar sobre a terceira via, o que é que se desenha, né? A gente tem, ó, Ciro Gomes com 7%, Dória com 5%, Luiz Henrique Mandetta com 3%, margem de erro de 2 pontos percentuais para mais ou para menos. A gente consegue enxergar uma terceira via se desenhando? Pelo jeito não, né, Renato? Não, a não ser que a possibilidade de votos não fosse 100%, fosse 120%. Né? Vamos lembrar um pouquinho da eleição do Aécio com a eleição da Dilma. O Brasil saiu dividido, mas saiu dividido em três naquela época. Saiu um terço que votou na Aécio, um terço que votou na Dilma e um terço de brancos, nulos e abstenções. Quando você sai com um país dividido, mas dividido meio a meio, é um cenário. Quando você sai com a força política vencedora, com apenas um terço dos votos, a situação de governança, inclusive, é bastante diferente. Isso se mostrou aí, posteriormente, no impeachment da presidente Dilma. O que nós estamos vendo aqui na prática é que não cabe uma terceira via com a participação do ex-presidente e do atual presidente da República no cenário. E o Ciro tentando se consolidar, e as narrativas deles e tudo mais, é ser uma terceira via palatável para a direita. Não que o Ciro vá se transformar numa pessoa mais de direita, é só porque ele precisa começar a falar com outros públicos, além do público tradicional dele. Teve um outro detalhe interessante na pesquisa, é que mesmo no cenário entre os evangélicos, em que teve uma parcela do eleitorado que foi muito importante para a eleição do Bolsonaro na última eleição, hoje nós temos o Lula e o Bolsonaro em empate técnico com essa parcela dos evangélicos. Interessante demais. Nossas sextas serão animadas, né? Dá para perceber. Gente, não vai ter tempo de falar do segundo assunto da outra pesquisa, mas a gente... Era bacana, hein? Mas não vai dar tempo, infelizmente, Renato. A gente guarda para abordar em outro momento, mas a gente sabe como tem funcionado as coisas, né? O noticiário se atropela, né? As coisas vão se empilhando, então nem adianta muito a gente prometer que toca nesse assunto na semana que vem. Vamos guardar na manga? Vamos. Aí, se precisar, a gente aciona esse assunto na semana que vem. Obrigada pela estreia.